sou a professora Célia Fink Brandt e vou apresentar a você uma aula sobre sistema de medidas. Imaginemos, por exemplo, que queiramos medir um determinado segmento. Em primeiro lugar, deveremos estabelecer a nossa unidade de medida. No caso, se eu escolher um lápis como medida de segmento, eu posso deduzir que esse segmento, por exemplo, possa medir 6 lápis. No entanto, essa unidade pode ser escolhida de outra forma. Por exemplo, eu posso escolher um determinado curativo. Então, meço o segmento com os curativos e, nesse sentido, eu digo que esse segmento mede 4 curativos. A pergunta que se coloca é: os dois segmentos têm a mesma medida? Se um mede 6 lápis e o outro mede 4 curativos? Imaginemos que um segmento meça 6 lápis e que um outro segmento meça 4 lápis. A pergunta que podemos fazer é: que comparações posso efetuar? Nesse caso, eu tenho, por correspondência unívoca, a possibilidade de comparar a medida dos dois segmentos e verifico que os 4 lápis primeiros do segundo segmento correspondem aos 4 lápis primeiros do primeiro segmento. Sobram, portanto, 2 lápis do primeiro segmento. Esses 2 lápis correspondem à metade da medida comum aos dois segmentos, igual a 4 lápis. Então, que comparações posso efetuar nesse caso em que eu tenho a mesma unidade de medida? Eu posso afirmar que o segmento maior mede 1,5 vezes o segmento menor. Ainda falando em sistemas de medida, se a unidade escolhida não cobre o segmento inteiro, como devo proceder? Então, vejamos esse segmento. Ele mede 4 lápis inteiros, no entanto, sobra um pedaço. O que eu devo fazer e como devo proceder? Nesse caso, a unidade de medida tem que ser dividida e essas partes é que são comparadas para que se possa verificar quantas vezes uma dessas partes cabe nesse segmento, nessa parte que falta ser medida. Nesse caso, eu dividi o lápis em 2 partes exatamente iguais e tenho uma metade preenchendo o restante da medida do segmento. E no caso em que eu tenho que a unidade de medida é maior que o segmento, como eu devo proceder? Então, eu tenho agora um segmento que ocupa uma parte da minha unidade de medida. Novamente, eu tenho que dividir a unidade de medida. Nesse caso, a unidade de medida foi dividida em 4 partes e eu posso comparar uma dessas partes e verificar que este segmento mede 1/4 parte do lápis, podendo ser representada por 1/4 do lápis ou, em medida decimal, 0,25% do lápis. Vamos definir agora como podemos proceder para obter um outro tipo de medida, como por exemplo a medida da área de um retângulo. A primeira etapa será a escolha da unidade de medida. Essa unidade de medida vai preencher esse retângulo num primeiro momento. Após a verificação, eu concluo que cabem 30 unidades de medida nesse retângulo. Portanto, eu posso definir a medida da área desse retângulo como sendo de 30 unidades de área. Nesse caso, a unidade escolhida. Mas ainda pensando sobre a área do retângulo, se a minha unidade de área fosse outra, como por exemplo, um triângulo, novamente, eu vou verificar quantas vezes essa unidade de medida cabe no retângulo. Após a verificação, eu concluo que ela cabe 60 vezes. Então, eu posso definir que a área desse retângulo
vale 60 unidades de área. Ainda continuando com o nosso retângulo, eu escolho a unidade de área, eu preencho o meu retângulo e verifico que uma parte desse triângulo não pode ser preenchida com essa unidade de área. Como proceder? Cabem 8 vezes e uma parte do retângulo ainda ficou incompleta, não preenchida por essa unidade de área. Nesse caso, eu devo dividir, fracionar a minha unidade de medida. Fraciono no primeiro momento na metade e verifico que esta metade cabe 6 vezes no meu retângulo. No entanto, ainda uma parte não ficou preenchida. O que me resta? Me resta fracionar esta metade para obter uma parte desta unidade de medida ainda menor do que esta primeira. Obtenho a metade da metade, uma quarta parte, e aí eu verifico que essa quarta parte preenche o meu retângulo. O que que eu posso concluir? Que a medida da área desse meu retângulo é igual a 8 mais 6 vezes a metade da unidade, mais 1/4 da unidade de área. Portanto, 8 mais 3 mais 1/4, ou seja, a área desse retângulo mede 11,25. E agora, falando sobre volume, medida de volume. Novamente, devemos, num primeiro momento, escolher a unidade de volume. Escolhida a unidade, novamente, eu vou verificar quantas vezes essa unidade cabe nesse sólido que está sendo medido. Nesse caso, nós observamos que essa unidade coube 12 vezes nesse sólido geométrico. Podemos então concluir que a medida do volume do sólido é 12 unidades cúbicas de volume. Por que cúbicas? Porque esse objeto é tridimensional. O que se confunde muito é a medida de volume com medida de capacidade. Mas o que as pessoas não entendem ou não percebem ou não sabem, porque também não aprenderam, é que existe uma relação entre a medida de volume e a medida de capacidade. Por exemplo, quando eu falo 1 litro, eu tenho que pensar: que unidade é essa? Como ela foi definida? Quem é que definiu essa unidade? Então, observemos, eu tenho um cubo com uma medida de volume de 1 centímetro cúbico. Se eu pegar 10 desses centímetros cúbicos e mais 10, e novamente 10, e assim até eu pegar 100 deles, observe, 100. E aí eu procedo pegando mais 100. E mais 100, 200, e mais 100, e assim eu procedo até 1.000 unidades desse centímetro cúbico. Quando eu pego 10 centímetros cúbicos, na realidade eu defino uma medida intermediária da minha medida padrão, que é o metro. O metro é dividido em 100 partes, cada uma delas denominada 1 centímetro, e em 10 partes, cada uma delas denominada 1 decímetro. Portanto, este cubo assim construído, ele tem 1 decímetro cúbico de medida de volume. Se eu despejar o conteúdo de 1 litro num cubo que possua como medida 1 decímetro cúbico de volume, este líquido cabe inteiramente neste cubo. Então eu posso estabelecer como relação que 1 decímetro cúbico é igual a 1 litro. Prezado aluno, acreditamos que com a proposta de trabalho apresentada nessa aula, pudemos revelar nossa intenção
em destacar aspectos conceituais relativos a medidas de comprimento, área, volume e capacidade. Essa proposta tem como fundamentos a participação ativa do sujeito em seu processo de aprendizagem por meio da interação entre sujeito e objeto de conhecimento.